galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal de Bloxroot. Dessa vez, galera, a notícia é muito e muito boa, tá? E vocês vão ver aí, mano, o que, que vai acontecer hoje, né? E também já teve um vazamento da nova Dragon Rework. Então, gente, ó, vamos embora sem enrolação. Deixa aquele like aí, mano, se inscreve no canal porque é muito importante, beleza? E vamos lá, que eu vou mostrar pra vocês as notícias aqui, mano, que veio do Bloxroot. Vamos lá, mano. Tá quentinha essas notícias. Saiu hoje, hein? Vamos embora. Olha só, galera. Não sei se vocês sabem, beleza? Mas, cara, sério, gente. Eu, literalmente, mano, tô muito, muito ansioso aí por essa Dragon, tá? Sim, a Dragon aí, mano, vai tá chegando aqui no Bloxroot. E eu tô muito, muito ansioso aí pra ver qual é, finalmente, o rework, né, cara? Sinceramente, galera, é difícil de imaginar, galera, como que a Dragon vai ser depois desse rework. Porque, cara, a Dragon que a gente conhece, mano, não é nada perto do que vai ser esse rework. Mano, os caras tá dando vazamento, galera, e eu tô achando que, realmente, a Dragon vai ser, tipo, a fruta mais poderosa, até mesmo nos próximos um ano, tá ligado? Mano, ela vai ser a mais forte durante um ano ou mais. Só se eles colocarem alguma coisa realmente surreal, tá ligado? Aí, beleza. Eles vão colocar, tipo, as frutas daqueles caras lá, mano, da marinha, sabe? Do governo mundial, mano, que é sinistro. Então, né? É, mano, eu acho que, tipo, mais forte do que a Dragon, talvez. E olha que eu ainda tô falando, talvez vai ser as frutas, mano, daqueles caras lá. Que eu tô colocando aí na tela, que vocês vão achar até que bem da hora. Pra quem não sabe, mano, no mangá, sim, mano, vai começar a batalha contra esses caras. É um segredo aí pra vocês, tá, velho? Mas beleza, mano, sem enrolação, já vou mostrar pra vocês. Quem quiser saber sobre outros detalhes, mano, sobre a Dragon Rework, vai lá nos meus outros vídeos de Dragon Rework. Eu não vou dar uma recapitulada nesse vídeo aqui, beleza? Vou dar uma recapitulada bem rápido, beleza? Mas eu não vou estar, tipo, dando muito detalhe, tá? Então quem quiser olhar outras partes, mano, da Dragon, vai em outros vídeos. Mas, cara, olha o que o chefe dev, galera, postou aqui, beleza, mano? Olha que doideira isso daqui, tá? Ó, foto 4K do Eclipse capturada em Bloxroot, mano. O que que é isso daqui? E se vocês forem ver, olha aqui, ó. Olha aqui embaixo, galera. Olha ali embaixo. Pra quem não tá percebeu, isso daqui, galera. Exatamente isso daqui. Sim, vai ser a Dragon. Aquilo dali que tá acontecendo ali, mano, que tá ali é a Dragon, beleza? Cara, eu faço a mínima ideia. Mas vamos colocar agora no Photoshop. E olha só, o chefe dele falou assim: ficar olhando pra ele é por muito tempo, pode ser perigoso, tá? Olha só, mano, que doideira, né, cara? Vamos colocar isso aqui no Photoshop, né? Como você pode ver, tem até lavas caindo ali, beleza? Então vamos embora, coloca aqui no Photoshop. Tá, galera, como você pode ver, estamos aqui, beleza? Eu vou estar basicamente aumentando o brilho, beleza? Dessa imagem, mano. Vou tentar, sei lá, mano, aumentar aqui. Olha isso aqui, mano, que tá acontecendo. Mano, realmente não dá pra ver nada, tá ligado? Não dá pra ver nada. Cara, imagina a gente coloca o brilho e aparece o dragão aqui, tá ligado? Ia ser realmente, mano, pura doideira, tá, galera? Caraca, mano. Mas, ó, tá aí, né? É basicamente isso, mano, que vazou aí, beleza? Vocês acham mesmo que é só isso? Com certeza não, galera. Com certeza não. A gente, mano, está prestes, galera, a receber um dos melhores vazamentos sobre a Dragon Rework, tá? Feito pelo próprio modelador dela, beleza? Então, cara, vai ser doideira. Vou mostrar pra vocês agora o tweet. Olha isso daqui, galera. Brad Dopio: se conseguimos levar esse cara a 1000 seguidores esta semana, lançarei uma prévia do retrabalho do Dragon, beleza? E olha só, galera, se a gente for vir aqui, beleza? Como você pode ver, sim, mano, esse cara aqui, ele chegou a 1000 seguidores. Eu vi aqui, mano, esse post, esse cara aqui, mano, tinha, se eu não me engano, 130 seguidores. E realmente chegou a 1000 seguidores, né, mano, esse cara. E o Brad Dopio, galera, ele postou, mano, nesse instante, há 4 horas atrás, beleza? Olha isso aqui, ó, Brad Dopio, beleza, ó. Vamos lá. Vou postar o sneak peek mais tarde hoje,
ou amanhã. Preciso esclarecer isso com a equipe. Então sim, gente, mano. Ah, o Brad Topil, que é o modelador da Dragon, que já modelou várias outras coisas, se eu não me engano. A Mamute, né, a T-Rex, ele modelou, se eu não me engano, foi isso, beleza? O Terror Shark também ele modelou, beleza? Modelador próprio, o próprio modelador vai vazar, né? Vai, tipo, dar uma sneak peekzinha pra nós como que tá o retrabalho da Dragon. Mano, isso aí vai ser realmente surreal, estou muito ansioso. E como vocês viram, ele vai falar com a equipe pra ver se ele consegue postar hoje mais tarde, né? Que no caso hoje dia 14 ou amanhã. Dia 15. Ele postou isso, galera, há 4 horas atrás, beleza? Então, tipo, pode ser, mano, que daqui a pouco, daqui a, sei lá, quando postar esse vídeo, talvez ele poste, sei lá, daqui a 2 horas ele poste, beleza? E é por isso que eu vou estar fazendo live aqui no canal. Sim, vou estar esperando o retrabalho da Dragon sair no perfil do Brad Topil, beleza? Então, cara, recomendo aí vocês aí, mano, ficar com nós aí, mano, na live de hoje, beleza? Então, ó, já se inscreve, deixa o like, foi realmente importante, beleza, galera? E é basicamente isso, ok? Muita notícia realmente muito, muito boa, tá? Realmente tô muito ansioso pelo retrabalho, mano, da Dragon. Mano, o Dragon Reward que vai ser a melhor fruta do jogo, tá? Vai ser, mano, vai ser um bagulho, mano, que vai estar chegando realmente muito, muito forte aqui no Bloxroot. Olha, galera, o Bloxroot, mano, realmente tá precisando de um update, tá ligado? Do mesmo jeito, mano, que, tipo, ó, o Bloxroot tá sem nenhuma coisa, sem atualizar, mas ainda, ó, caiu bastante os players, tá ligado? Tá 444.000, eu sei que isso aqui não é nem um pouco pouco, mas... Realmente, mano, tá precisando, né, velho, de um updatezinho aí, Bloxroot. Papo reto, velho. Lança essa update pra nós que vai ser realmente uma felicidade total, mano. Sim, galera, vai ter mais conteúdos agora de Bloxroot aqui no canal, tá? Eu já terminei de postar outras coisas aí, beleza? Mas, tipo, ó, lembrando que eu vou continuar postando outras coisas sem sair do Bloxroot, porque, cara, não dá pra eu... criar conteúdo infinito aqui, mano, desse jogo, né? Eu não consigo ficar farmando do 0 a 700, mas eu tenho uma surpresa pra vocês nesses próximos dias aí. Vou estar fazendo realmente um vídeo top demais aí, do 0 e a alguma coisa, tá? Então é basicamente isso, gente. Ó, vai pra live, beleza, mano? Que daqui a pouco eu já vou estar iniciando, tá? Provavelmente quando eu postar esse vídeo, depois de meia hora, já vai estar iniciando a live. Pra gente esperar aí. A sneak peek, beleza? Então é basicamente isso, deixa o like, se inscreva no canal, porque é muito importante. E é isso, até o próximo vídeo. Valeus, falou e fui. Tchau, tchau, galera.